Fala galera, Noob Zero na área, trazendo pela primeira vez aqui no canal. Ó o bichão aí, ó. Ó o bichão aí, ó. Galera, antes de mais nada, já peço já para se inscreverem no canal. Valeu! Ó! Ué! Caramba! So young, Caraca! so Olha! pretty. Vai jogar com o Jason, bicho! Kill them all, Jason. Caramba! Vai jogar com o Jason! Eu achei que a gente ia ser tipo um monitor fugindo dele. Caramba! Não sabia disso. Aí, o bicho tá grande, hein? Forte, hein? Ó, tá tomando, Jason. O que você tá tomando? O que Enantato de testosterona. você tá fazendo? Bora, vamos sair daqui. 1.000 anos depois. Ah, achei. Vamos matar, vamos matar. Vamos pra caçada. Ai, que delícia! Cortar. Estrangular. Visão noturna, tipo predador. Daqui a pouco tem um crossover do Jason com o predador. Corridinha Michuruca, hein? Corridinha Michuruca do Jason. É? Nossa! Que merda! Pega, pega! Fugiu! Agora sim! Ó! Peguei! Peguei, até que enfim! Mata! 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 Aê! Ó! Don't stop, Jason. Até They que deserve enfim, to matei alguém de die. merda desse Make them jogo! suffer like we did. Aê! Agora entendi! O sangue de Jesus tem poder! Agora eu entendi Agora eu o entendi! bagulho. Ué, vou matar, vou matar. Pula. Nossa, nem pra pular uma cerca. Você quer matar os outros? Sinceramente, eu não tô acreditando nisso, não, que eu tô vendo. Ó. Cadê? Cadê? Ó o maluco ali. Ih, caraca. Opa. Ih, caraca! Oi! Ih, mata! Ih, caraca! Deu uma bugada ali! Ué! Ó! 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 Que lindo! Que lindo, cara! Um já foi! Kill for mother! Um já foi, um já foi, um já foi! Ih! Mais um, mais um, mais um! Aqui, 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 aqui! Outro maluco! Ih, a porta tá trancada. Ué, passou alguém aqui? Ali, ali, ali! Ué! Ah, não! Me atirou, filho de uma. Ah! Vamos caçar esse cara agora. O cara me deu um tiro, velho. É? Cadê esse maluco? Ah, tá ali, ó. Ó. Acho que ele saiu. Aqui, aqui, aqui. Corre, Jason. Ah. Vou matar esse cara. A porta tá fechada, velho. Vai, abre. Pega! Para! Pega!
Pô, mas o maluco também corre pra caramba. Que é isso? Ó. Caraca, tá todo mundo aqui gritando e não acho ninguém. Ih, fudeu. Pega. Pega, mata. Ah! Nossa, esse Jason também. Putz, grila. Ó, enfiaram a faca nele. Deu uma bugada aqui na tela aqui agora aqui. Deixa eu falar, hein. Cadê alguém? Ali. Ué. Nossa. Cadê? Ali. Ai, maluco, me deu um tiro na cara, velho. Do revólver do meu marido, que eu tinha largado uma bala na cara dele. Caramba, brincadeira, hein, Jason. O Jason tá grande, velho, bichão. Ai, que delícia. Tamanho. Corrente, esqueleto, caveira aparecendo. Ali. Vai. Pega, mata. Ah, não. Tá de sacanagem, mano. Ai, que burro, dá zero pra ele. Maluco. Olha lá. Fica esse povo aqui entrando na janela. Ó. Ó. Nossa. Ó, vai entrar na janela, ó. Todo mundo foge, bicho. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Ó. Ó, quebra. Ó, vai sair aqui. Oi. Ó. Ah! Nossa, é burro, hein? Mas é burro. Mano, as portas tudo trancadas, não entra pela janela. Só pra quê? Ó. Nossa. Cadê? Aqui! Pega! Ou jogou a faca na mulher? Mata! A faquinha na cabeça, que escroto! Puta, é brabo! Mata! Aê, esganou! Essa aí foi estrangulada. Dois. Cadê? Olha o lago aí, ó. Na história, acho que esse lago aí foi que eles mataram ele, sei lá, quando era criança. Ah lá! Saindo lá! Pega! Voltou! Cadê? Ah lá! Bora! Cadê? Desliga! Olha isso! Ah! Ó, vai entrar na janela, deu uma facadona na mulher. Brincadeira! Entrou e tá ali, desesperado. Ah! Por que eles jogaram? Pega! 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 Ai! Ó, vai pular, hein? Oi! Ah! Pega! Pega! A polícia chegou! Bora! Oi! Menino do Harry Potter, mata! Ui! Ih, caramba! Ei, bichão! Matou! Você aí matou! Você já era! Olha lá, ó. Cadê o outro? Vamos ganhar! Matou três! Tô enxergando ali? Cadê? Visão, Sharingan! Usa o Sharingan, Jason! Você nunca terá! Usa o Sharingan! Caramba, cadê? É, que é aquilo? Não é nada não! Ué! Não é nada não! Ó.
ó. Ali! Aí! Ó, esse cara tá com a 12, hein? Vou matar esse cara, hein? Mata! Ah, me deram um tiro, uma facada? Que foi isso? Volta, Jason. Que foi isso? Bora! Volta, Jason. Um troço... Ué. You never die. Você nunca morre, Jason. Vambora. Ah lá, é a polícia. Bora. Cadê? Esse jogo é velhão, galera. Esse jogo é muito velho. Só que até hoje lança... É Jason, é... É o... Como é que fala? Os caras do Halloween, né? É Halloween, é isso mesmo. O nome é Halloween. Tem mais ninguém, cara. Queria matar o cara da 12. Usa o Sharingan. Pô, tem hora que some todo mundo também. Ó, o bichão morreu aí, ó. Será que o Jason entra na água? Vamos ver. Ah, não. O Jason tem medo de água. Isso, ó. Ué. Tô com medo, acho que ele vai afogar. Vou matar ele, não. Tem demência? O Jason tem medo de água, pô. O ponto fraco do Jason é água. No filme lá, mostra que ele é... Sei lá qual, não lembro o nome. Mas eu lembro do filme dele que ele mostra ele morrendo. O pessoal do acampamento... Ele criança lá, ó. O pessoal do acampamento porteiro ali. Ó. Vou ver se vai. Oi! Tiro, o que foi isso? Choque? O quê? Eu não entendi o que ele falou. Ué. Ih, de novo. De novo. Oi, de novo, volta. Vou voltar. Para. O carro da polícia tá... Ó, aqui na frente, ó. Galera, já queria pedir já, se inscreve no canal, deixa um like, comenta, compartilha, ativa o sininho. Muito obrigado para vocês que assistiram esse vídeo até aqui. Vou tentar matar o Jason aqui agora. Aqui. Vê se ele morre. Olha o bichão aí, ó. Ó. Sinistrão, ó. Tampou a luz, caramba. Vê se ele morre na água. Ih, morre não. Ganhei. Tem nada. Acabou o tempo. Galera, muito obrigado por terem assistido esse vídeo até aqui. Valeu, falou, abraço. Morri. É um idiota.